Vocês vão precisar de uma linha marrom e uma linha de outra cor, a sua escolha. Eu estou utilizando a linha Anne, mas você pode escolher a linha da sua preferência, contanto que as duas linhas sejam da mesma espessura. Miçangas, se vocês quiserem colocar miçangas no brigadeiro. Agulha para crochê correspondente à espessura da linha. Eu estou usando a agulha 2,5 para a linha Anne. Agulha de tapeceiro e uma agulha fina para colocar as miçangas. E tesoura. Fibra de silicone ou manta acrílica para colocar no... para encher o brigadeiro. Se você for fazer o porta-alfinetes, você vai precisar de um pouco de pedrinhas para colocar na base. Ou então, se você for fazer o chaveiro, você vai precisar de alguma coisa para o chaveiro. Vamos começar o brigadeiro pela base. Com a linha vermelha, eu vou fazer um anel mágico. Eu acredito que muitas pessoas têm dificuldade em fazer esse anel mágico. Eu, quando comecei a fazer amigurumi, minha maior dificuldade foi aprender o anel mágico. Eu vou mostrar aqui para vocês a maneira como eu faço. Existem várias formas de fazer, vários vídeos na internet, mas eu vou mostrar aqui para vocês como eu faço. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar aqui a linha, essa ponta aqui, e segurar aqui. Vamos denominar essa linha aqui de linha 1, linha número 1. Vamos segurar a linha número 1 e vamos dar uma volta e vamos denominar essa linha aqui como linha número 2. Vamos passar a linha número 2 por cima da linha número 1. Agora, vamos introduzir a agulha embaixo da linha número 1 e vamos puxar a linha número 2. Vamos fazer uma volta, um lacinho assim, e vamos puxar novamente a linha número 2 por dentro desse lacinho. E aqui está o nosso anel mágico. Ele nada mais é uma argola onde você pode puxar e controlar o tamanho da argola. Dentro dessa argola, desse anel mágico, nós vamos colocar 6 pontos baixos. Para quem ainda não conhece o ponto baixo, eu vou mostrar. Você introduz a agulha no centro do anel mágico, puxa a linha e vamos ficar com duas argolinhas. Aí puxa a linha novamente por dentro das duas argolinhas. Esse aqui é o ponto baixo. Então vamos fazer 6 pontos baixos dentro desse anel. Já fizemos um, vamos fazer 2, 3, 4, 5, 6. Terminei os 6 pontos baixos, vou puxar aqui e fechar bem o anel. Essa foi a primeira carreira. Então, vamos introduzir aqui a agulha nesse primeiro ponto que fizemos e vamos puxar a linha por dentro da argola. Esse é o ponto baixíssimo. Ficamos com 6 pontos. Vou mostrar aqui para vocês, ó. O ponto, ele fica com 2 argolinhas. Ficamos ponto baixo. Ficamos com 1 ponto, 2 pontos, 3 pontos, 4 pontos, 5 pontos, 6 pontos. Essa é a nossa primeira carreira, 6 pontos dentro do anel mágico. Na segunda carreira, vamos fazer 6 aumentos. O que significa o aumento? O aumento significa 2 pontos dentro do mesmo ponto.
Vamos fazer 6 aumentos, um aumento dentro de cada ponto e vamos ficar com 12 pontos nessa segunda carreira. Vamos fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, terminei aqui a segunda carreira com 12 pontos, 6 aumentos, onde ficamos com 12 pontos. Essa foi a segunda carreira, ficamos com um total de 12 pontos. Vamos marcar o início da carreira ou com um marcador de pontos, ou se você não tiver o marcador de pontos, você pode utilizar um pedaço de linha de uma cor diferente. É só você colocar aqui a linha e começar a fazer normalmente os pontos da terceira carreira. Ou então, você pode usar o marcador. Eu vou utilizar aqui esse pedaço de linha para vocês verem. Vamos fazer um ponto e um aumento nessa terceira carreira. Um ponto normalmente, um ponto baixo. E no próximo ponto, vamos fazer um aumento, 2 pontos. Um ponto e um aumento, 2 pontos. Um ponto e um aumento. Vamos fazer essa sequência até chegarmos ao final da carreira, aqui onde marcamos. Vamos fazer uma sequência de um ponto e um aumento por 6 vezes. Aqui eu estou fazendo a base, mas se eu quisesse que essa base ficasse maior, eu ia fazer 2 pontos e um aumento, 3 pontos e um aumento, 4 pontos e um aumento, até atingir o tamanho desejado. Sempre numa sequência de 6 vezes. Então, aqui eu fiz um ponto e um aumento, um ponto e um aumento, um ponto e um aumento, e já estou chegando aqui ao final da carreira. Um ponto e um aumento. Sempre acabamos no aumento. Começamos com um ponto e um aumento e acabamos com um ponto e um aumento. Aqui é o primeiro ponto da quarta carreira. A quarta carreira, vamos fazer 2 pontos e um aumento. A mesma sequência, vamos fazer um ponto. No próximo ponto, vamos fazer um ponto. E no próximo ponto, vamos fazer um aumento. Então, vamos fazer essa sequência de 2 pontos e um aumento por 6 vezes. Essa é a nossa quinta carreira. Ao final da quinta carreira, vamos ficar com 24 pontos. Na quarta carreira, onde fizemos um ponto e um aumento, nós ficamos com 18 pontos. E nessa quinta carreira, onde estamos fazendo 2 pontos e um aumento, vamos ficar com 24 pontos. 2 pontos e um aumento. Eu vou concluir aqui e volto para mostrar para vocês. Terminei aqui a quinta carreira com 2 pontos e um aumento. Vou tirar aqui a minha linha para aproximar a marcação da carreira. Agora vamos fazer a sexta carreira. Nós vamos subir o trabalho. Já está bom o tamanho da base, agora vamos subir o trabalho. Para subir o trabalho, eu vou fazer um ponto dentro de cada ponto, sem nenhum aumento, mas vou pegar apenas na alcinha. Não vou mais introduzir a agulha dentro das duas alcinhas, eu vou pegar apenas nessa alcinha de fora, aqui de fora. Vou fazer um ponto e vou pegando sempre nessa alcinha. E essa outra alcinha vai ficar aqui. Vou pegando sempre aqui nessa alcinha. Essa é a quinta carreira, onde estamos fazendo um ponto em cada ponto, sem aumentos. Pegamos apenas nessa alcinha aqui.
de fora. Vamos fazer um ponto em cada ponto, vamos fazer 24 pontos até chegarmos ao final da carreira. Vamos fazer 24 pontos. A minha quinta carreira. Agora vamos fazer mais uma carreira, continuação de um ponto em cada ponto, pegando agora o ponto normalmente nas duas alcinhas da corrente. Vamos fazer um ponto em cada ponto. A ideia de pegar apenas na alcinha de fora é para o trabalho ficar com esse detalhe aqui, ó. E ficar esse vinco aqui na hora de subir a base. Agora vamos fazer 24 pontos, um ponto em cada ponto, até chegarmos ao final da carreira. Essa é a nossa sexta carreira. Terminei aqui a sexta carreira com um ponto em cada ponto. Agora na sétima carreira vamos fazer uma sequência de 3 pontos e um aumento, porque eu quero que essa forminha ela fique um pouco mais larga. Então eu vou fazer 3 pontos e um aumento. Vou fazer um ponto no próximo ponto, mais um ponto no próximo ponto, mais um ponto, e agora eu vou fazer um aumento, 2 pontos dentro desse ponto, dentro do quarto ponto. Aí vamos fazer de novo. Um ponto, 2 pontos, 3 pontos. E no próximo ponto, um aumento. Um ponto baixo, outro ponto baixo no próximo ponto, outro ponto baixo no próximo ponto. E no próximo, um aumento. Uma sequência de 3 pontos e um aumento até chegarmos ao final da carreira. Eu vou fazer aqui e volto para continuar com vocês. Terminei aqui essa carreira com 3 pontos e um aumento. E agora vamos fazer uma carreira com apenas um ponto em cada ponto. Nós terminamos essa carreira com 3 pontos e um aumento. Ao final ficamos com 30 pontos. Agora vamos fazer 30 pontos por toda a volta. Um ponto em cada ponto, sem nenhum aumento, por toda a volta. Então, terminei aqui a minha carreira de um ponto em cada ponto. E a base da forminha do brigadeiro, nós fizemos 4 carreiras para subir. E aqui, 1, 2, 3, 4 carreiras embaixo da forminha. Agora nós vamos fazer um detalhe aqui na borda. A borda vai ficar como se fosse com um babado, um babadinho. Nós vamos fazer o seguinte detalhe. Todas essas carreiras que fizemos em ponto baixo. Esse detalhe vamos fazer em ponto baixíssimo. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma corrente e no próximo ponto um ponto baixíssimo. O ponto baixíssimo eu pego a linha e puxo por dentro da argola que está na agulha. Vou fazer uma corrente e no próximo ponto um ponto baixíssimo. Uma corrente e um ponto baixíssimo. Uma corrente e um ponto baixíssimo. Uma corrente e um ponto baixíssimo no próximo ponto. Uma corrente no próximo ponto, um ponto baixíssimo. Uma corrente e no próximo ponto, um ponto baixíssimo. Uma corrente e no próximo ponto, um ponto baixíssimo. Vamos fazer isso por toda a volta. Aqui, ó. Terminei aqui e ficou esse detalhezinho. Nós vamos cortar a linha e deixar um pedaço para costurar o brigadeiro. Cortamos a linha e passamos aqui por dentro. E assim ficou a nossa forminha. Vou cortar aqui essa linha que sobrou do anel mágico. Agora vamos fazer a bolinha de brigadeiro com a linha marrom
nós vamos fazer. Para fazermos a bolinha do brigadeiro, nós vamos fazer da mesma forma, fazendo um anel mágico com a linha marrom. Vamos fazer um anel mágico, 6 pontos, e vamos colocar 6 pontos dentro desse anel, 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos fechar o anel. E essa vai ser a primeira carreira do brigadeiro. Vamos fazer praticamente da mesma forma. Vamos fazer 6 aumentos na segunda carreira. 2 pontos em cada ponto. Vamos fazer 6 aumentos e vamos ficar com 12 pontos. Eu vou fazer aqui e volto para mostrar para vocês. Terminei a segunda carreira com 6 aumentos, fiquei com 12 pontos. Vou pegar aqui a minha linhazinha para marcar. E vamos fazer um ponto e um aumento, uma sequência de um ponto e um aumento por toda a volta. Um ponto e um aumento. Vamos ficar. Então, um ponto e um aumento. Nessa terceira carreira, vamos fazer um ponto e um aumento, uma sequência de um ponto e um aumento por toda a volta. Terminei aqui com um ponto e um aumento. Agora, vamos fazer a quarta carreira com 2 pontos e um aumento. 2 pontos e um aumento por toda a volta. Uma sequência de 2 pontos. Fiz aqui, ó, um aumento, 2 pontos, e aqui é um aumento, 2 pontos, um aumento. Quando eu falo 2 pontos, é um ponto, e no próximo ponto, um ponto novamente, e agora, um aumento. 2 pontos, um ponto. Outro ponto e um aumento. 2 pontos significa um ponto, no próximo ponto mais um ponto e no próximo um aumento. E aí terminamos, essa é 1, 2, 3, 4, a quarta carreira com 2 pontos e um aumento. No total de pontos, essa carreira ficou com 24 pontos. Fazer uma carreira com 3 pontos e um aumento. Um ponto no próximo, mais um ponto no próximo, mais um ponto e no próximo um aumento. 3 pontos e um aumento por toda a volta. 3 pontos e um aumento. Vou fazer aqui e volto para mostrar para vocês. Então, eu terminei aqui a base da bolinha do brigadeiro. Eu acho que o tamanho já está bom, acabei com 3 pontos e um aumento, mas se você quiser fazer uma bola maior, você continua 4 pontos e um aumento, 5 pontos e um aumento. Agora, como já está bom, o tamanho está como eu quero, eu vou colocar a linha aqui e vou fazer 4 carreiras apenas de um ponto em cada ponto, sem aumentos. Vamos fazer 4 carreiras para descer o nosso brigadeiro. Vai ser um ponto em cada ponto. Você vai fazer 4 carreiras. E aí, como é que você vai contar essas carreiras? Você vai contar a partir daqui, ó. Essa é a primeira carreira das 4 que estamos fazendo para descer. Aqui nós fizemos os 6 pontos dentro do anel, os 6 aumentos. Um ponto e um aumento, 2 pontos e um aumento, 3 pontos e um aumento, e agora vamos descer fazendo 4 carreiras. Vou fazer aqui e volto para mostrar para vocês. As 4 carreiras. E essa parte do brigadeiro agora já está pronta. Eu vou cortar a linha
e arrematar. Se você for fazer o porta-alfinetes, não precisa colocar nenhum bordado ou nenhuma miçanga aqui no brigadeiro. Eu vou mostrar para vocês como vamos fazer esse porta-alfinetes. Vem aqui com a base do brigadeiro. Vamos colocar um pouquinho de pedrinha aqui.